Aqui uma romaria. Aqui uma romaria. Não está com chocolate. Ave Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com o Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, a audiência geral com o Papa Francisco. Nos estúdios, Silvone José com a irmã Graziele Rigotti. Irmã Graziele, bom dia, bem-vinda. Bom dia, Silvone, uma graça estar aqui com você. Tudo bem com a senhora? Graças a Deus. Então a gente vai conversar com a irmã Graziele. Imagens que chegam até você da Praça São Pedro. A audiência geral nessa quarta-feira retorna à Praça São Pedro, depois de pelo menos 3 meses na grande sala Paulo VI. Vivemos ainda o inverno no hemisfério norte, mas hoje o tempo, apesar de estar nublado, a temperatura neste momento é em torno dos 13 graus centígrados. Presença de milhares de fiéis e peregrinos provenientes de todas as partes do mundo, como também do Brasil, de Portugal, nos países lusófonos. O Papa retoma hoje a catequese sobre a paixão pela evangelização, o zelo apostólico. É a 6ª catequese que o Papa dedica a essa temática, e hoje o Papa centraliza sua atenção sobre o Concílio Vaticano II, a evangelização como serviço eclesial. É bom ter o Papa novamente no Papa Móvel, com as crianças, já características do seu giro por entre os fiéis e peregrinos, que com um sorriso e alegria dão a sua saudação a Santo Padre. E o Papa, vamos dizer, se rejuvenesce com esses encontros da quarta-feira. Irmã Graziele estará conosco nos próximos 3 meses, colaborando com a nossa redação, e é uma alegria poder saudá-la e recebê-la também aqui. Sim, é uma alegria poder participar tão de perto das atividades do Papa, acompanhar também as suas pregações, aquilo que ele fala e deseja, né? A gente vê no Papa esse grande sonho para a Igreja. Quando a gente olha para a pessoa do Papa, a gente imagina São Pedro. Quando a gente olha para essa praça, imagina quantas pessoas já vieram peregrinar por aqui. E para nós é sempre uma alegria poder acompanhar, e agora mais de perto ainda, com vocês aqui, aprendendo um pouco mais sobre ele, sobre a vida da Igreja também. E é bom ver o Papa sorrir novamente, porque sabemos que não é fácil também para o Santo Padre, como ele próprio disse já no início do seu pontificado, né? Viver sozinho para ele é complicado, né? Então encontrar os fiéis e peregrinos, receber o sorriso, o calor, o afeto e as bandeiras do Brasil também presentes. Como dissemos, temos grupos de brasileiros que se fazem presentes. É muito bom a gente ver também que os nossos irmãos estão na Praça São Pedro. E ter o Santo Padre que sorri, que abençoa, junto com as crianças que estão no Papa Móvel, já é uma característica, né? Nesse período de ver o Papa com as crianças, eu creio que é muito salutar também para, sim, o Santo Padre. Sim, é uma figura muito expressiva, né? A sua simpatia, o seu desejo de estar com o povo. E acredito que agora, voltando para a Praça São Pedro também, para ele é uma grande alegria poder se sentir próximo assim das pessoas, né? Como dissemos, a temperatura hoje em torno dos 13 graus centígrados. Parte da manhã, sujeito ainda a chuvas, o céu está carregado. Aqui na Itália a gente tem uma expressão bonita para dizer que o céu está plúmbeo. Está cinza hoje, mas até esse momento nós não temos chuva. E o Papa Francisco termina nesse momento o seu giro por entre os fiéis e peregrinos. Sobe agora a rampa de acesso ao patamar diante da Basílica Vaticana, onde nós teremos então o início propriamente da audiência geral desta quarta-feira. E eu começo hoje também a nossa transmissão com uma saudação muito especial através da irmã Graziele Rigotti para todas as mulheres. Hoje é o Dia Internacional da Mulher.
não sei se precisamos de um dia internacional, porque o valor da mulher deve ser um valor diário, não um valor anuário, né? Então, através da senhora irmã Graciela, nossa saudação, nosso carinho, nosso afeto às nossas mães, irmãs, tias, avós, né? Aos nossos parentes, enfim, a todos aqueles que hoje se sentem abraçados num dia muito especial. Um especial para valorizarmos cada vez mais, respeitarmos a dignidade da mulher num mundo, numa sociedade cada vez mais consumista e que consome muitas vezes a dignidade da própria mulher. Sim, exatamente. É um dia não só porque vale para esse dia, né? Mas para nos colocarmos mesmo ao lado de todas as mulheres que desenvolvem um trabalho tão bonito, especialmente na igreja. E o Papa Francisco tem ressaltado isso sempre, né? O valor das mulheres na igreja, como a missão delas é importante para que a igreja vá em frente também. Muito obrigada. Também a minha saudação a todas as mulheres, especialmente unidas à Nossa Senhora nesse dia. É, nosso pensamento vai, né? A Nossa Senhora, a nossa mãe, nossa querida companheira de todos os dias, né? Ela que vela por nós, olha por nós, nos abraça e nos transmite o seu carinho, o seu afeto de todas as maneiras. Basta você parar e você vai ver que ela está do seu lado, caminhando com você, né? A mãe que caminha junto com o filho ou com a filha. Nossa Senhora também, esse exemplo de mulher. Santo Padre, nesse momento, deixa o Papa Móvel caminhando com a bengala. Se dirige, então, agora para a sua cadeira. E nós teremos propriamente início, então, agora, a audiência geral nesta quarta-feira, 8 de março de 2023. O Santo Padre dá início à audiência geral, introduzindo-a com o sinal da cruz e a saudação litúrgica. Vamos nos dispor, então, a acolher a sua palavra e a receber a sua bênção. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, a paz seja com voi. Teremos a leitura bíblica, leitura do Primeira carta aos Coríntios 15:1-2 em italiano. Prima lettera di San Paolo apostolo ai Corinzi. Vi proclamo, fratelli, il Vangelo che vi ho annunciato e che voi avete ricevuto, nel quale restate saldi e dal quale siete salvati, se lo mantenete come ve l'ho annunciato. A meno che abbiate creduto in vano. A voi infatti ho trasmesso anzitutto quello che anch'io ho ricevuto. È parola di Dio. Depois do italiano teremos agora a leitura che sarà feita in francês. Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro, no Vaticano, a audiência geral com o Papa Francisco. De la première lettre de Saint Paul, apôtre aux Corinthiens. Frères, je vous rappelle la bonne nouvelle que je vous ai annoncée. Cet évangile, vous l'avez reçu, c'est en lui que vous tenez bon. C'est par lui que vous serez sauvés si vous le gardez tel que je vous l'ai annoncé. Autrement, c'est pour rien que vous êtes devenus croyants. Avant tout, je vous ai transmis ceci que j'ai moi-même reçu. Parole du Seigneur. Depois da leitura em francês, próxima leitura será feita em inglês. Primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículos 1 e 2. A reading from the second letter of Paul to the Corinthians. Now I would remind you, brothers and sisters, of the good news that I proclaimed to you, which you in turn received, in which also you stand, through which also you are being saved, if you hold firmly to the message that I proclaim to you, unless you have come to believe in vain. For I handed on to you, as of first importance, what I in turn had received. The word of the Lord. Após a língua inglesa, teremos agora a leitura que será feita em alemão. São as línguas tradicionais
da audiência geral. Lesung aus dem 1. Korintherbrief. Ich erinnere euch, Brüder und Schwestern, an das Evangelium, das ich euch verkündet habe. Ihr habt es angenommen. Es ist der Grund, auf dem ihr steht. Durch dieses Evangelium werdet ihr gerettet werden, wenn ihr festhaltet an dem Wort, das ich euch verkündet habe. Es sei denn, ihr hättet den Glauben unüberlegt angenommen. Denn vor allem habe ich euch überliefert, was auch ich empfangen habe. Wort des lebendigen Gottes. Após a língua alemã, teremos agora o espanhol e, na sequência, português. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, les recuerdo la buena noticia que yo les he predicado, que ustedes han recibido y a la cual permanecen fieles. Por ella son salvados si la conservan tal como yo se las anuncié. De lo contrario, habrán creído en vano. Les he transmitido en primer lugar lo que yo mismo recibí. Palabra de Dios. Teremos a leitura agora em português e, na sequência, a língua árabe. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Lembro-vos, irmãos, o evangelho que vos anunciei, que vós recebestes, no qual permaneceis firmes e pelo qual sereis salvos, se o guardardes tal como eu vo-lo anunciei. De outro modo, teríeis acreditado em vão. Transmiti-vos, em primeiro lugar, o que eu próprio recebi. Palavra do Senhor. Na sequência, então, a leitura em árabe e depois, na conclusão, em polonês. Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro, no Vaticano, a audiência geral com o Papa Francisco. قراءة من رسالة القديس بولس الرسول الأولى إلى أهل قرنطس. أذكركم أيها الإخوة البشارة التي بشرتكم بها وقبلتموها ولا تزالون عليها ثابتين، وبها تنالون الخلاص إذا حفظتموها كما بشرتكم بها، وإلا فقد آمنتم باطلا. سلمت إليكم قبل كل شيء ما تسلمته أنا أيضا كلام الرب. E a última língua tradicional da quarta-feira, o polonês. Na sequência teremos então a catequese do Papa Francisco, que será feita em italiano. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Głoszę wam, bracia, Ewangelię, którą wam ogłosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeśli ją zachowacie tak, jak wam głosiłem. Bo inaczej uwierzylibyście na próżno. Przekazałem wam bowiem to, co i ja przejąłem. Oto Słowo Boże. Ouvimos então a leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículos 1 e 2, nas várias línguas da audiência geral. Imagens que chegam até você da Praça São Pedro, com a presença de fiéis provenientes de várias partes do mundo. E vamos seguir então agora as palavras do Papa Francisco, que, como dissemos, a catequese será feita em italiano. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Na catequese, abbiamo visto que o primeiro concílio na história da Igreja. Na última catequese, vimos que o primeiro concílio na história da Igreja, como aquele do Vaticano II, nós tivemos o primeiro, que foi convocado em Jerusalém, por uma questão ligada à evangelização, ou seja, o anúncio da boa nova aos não-hebreus. Se pensava que
era só para os hebreus. No século XX, o Concílio Ecumênico Vaticano II apresentou a Igreja como povo de Deus peregrino no tempo e por natureza missionário. O que significa isso? Existe como que uma ponte entre o primeiro e o último concílio no sinal da evangelização. Uma ponte cujo arquiteto é o Espírito Santo. Hoje coloquemos-nos à escuta do Concílio Vaticano II para descobrir que evangelizar é sempre um serviço eclesial. Nunca solitário, jamais isolado. Nunca individualista. A evangelização se faz sempre em eclésia, ou seja, em comunidade. E sem fazer proselitismo. Isso não é evangelização. Com efeito, o evangelizador transmite sempre aquilo que ele mesmo ou ela mesma recebeu. Foi São Paulo que o escreveu primeiro. O evangelho que ele anunciava e que as comunidades recebiam e no qual permaneciam firmes, é o mesmo que o apóstolo, por sua vez, tinha recebido. Se recebe a fé e se transmite a fé. Esse dinamismo eclesial de transmissão da mensagem é vinculativo. E garante a autenticidade do anúncio cristão. O próprio Paulo escreve aos Gálatas, se alguém, nós ou um anjo do céu, vos anunciasse um evangelho diferente daquele que vos temos anunciado, que ele seja anátema. É bonito isso. Isso vem para tantas as visões que estão na moda. Por isso, a dimensão eclesial da evangelização constitui um critério de verificação no zelo apostólico. Uma verificação necessária, porque a tentação de proceder solitariamente está sempre à espreita, de um modo especial quando o caminho se torna impérvio e sentimos o peso do compromisso. Igualmente perigosa é a tentação de seguir caminhos pseudo-eclesiais, mais fáceis, de adotar a lógica mundana dos números e das sondagens, de confiar na força das nossas ideias, dos programas, das estruturas, das relações que contam. Isso não é. Isso deve ajudar um pouco, mas o principal é outra coisa. É a força que o Espírito nos dá para anunciar a vida de Jesus Cristo, anunciar o Evangelho. As outras coisas são secundárias. Pois bem, irmãos e irmãs, coloquemos-nos mais diretamente na escola do Vaticano II, relendo alguns números do Decreto Ad Gentes, o documento sobre a atividade missionária da Igreja. Esses textos do Vaticano II conservam plenamente o seu valor, até no nosso contexto complexo e plural. Em primeiro lugar, e esse documento, Ad Gentes, convida-nos a considerar o amor de Deus Pai como uma fonte, que nos cria livremente pela sua extraordinária misericórdia, benignidade, e depois nos chama gratuitamente a partilhar a sua própria vida e glória. Isso é nossa vocação. Ele, por pura generosidade, continua a infundir em nós todas as coisas, conseguindo simultaneamente a sua glória e a nossa felicidade em tudo e em todos. Essa passagem é fundamental, pois diz que o amor do Pai tem como destinatário cada ser humano. O amor não é para um grupo somente. Não, é para todos. Coloquem essa palavra na cabeça e no coração. Todos. Ninguém excluído. Assim diz o Senhor. Trata-se de um amor que alcança cada homem e mulher através da missão do Filho, medianeiro da salvação e nosso Redentor. E mediante a missão do Espírito Santo, que age, o Espírito Santo que age em cada um, tanto nos batizados como nos não batizados. O Espírito Santo age. Além disso, o Concílio recorda que a Igreja tem a tarefa de continuar a missão de Cristo.
que foi enviado a evangelizar os pobres. Por isso, acrescenta o documento, a Igreja, movida pelo Espírito Santo, o Espírito de Cristo, deve seguir o mesmo caminho de Cristo, ou seja, o caminho da pobreza, da obediência, do serviço e da imolação própria até a morte. Morte de que ele saiu vencedor pela sua ressurreição. Se a Igreja permanecer fiel a esse caminho, se nós permanecermos fiel a essa estrada, a Igreja será a manifestação, ou seja, a epifania e a realização dos desígnios de Deus no mundo e na história. Irmãos e irmãs, estas breves indicações ajudam-nos também a compreender o sentido eclesial do zelo apostólico de cada discípulo missionário. O zelo apostólico não é um entusiasmo, é outra coisa, é uma graça de Deus que devemos conservar. Devemos entender o sentido, porque o povo de Deus peregrino e evangelizador não existem sujeitos ativos e passivos. Não existe aquele que ele prega e aquele que anuncia o evangelho de um ou de outro e os outros que estão calados. Não. Cada um batizado, Evangelho Gaudium, cada batizado, qualquer que seja a sua função na Igreja e o grau de instrução da sua fé, é um sujeito ativo de evangelização. Você é cristão? Eu recebi o batismo. Você evangeliza? O que significa isso? Se você não evangeliza, não dá testemunho, se você não dá aquele testemunho do batismo recebido, recebido a fé que Deus nos deu, você não é um bom cristão. Em virtude do batismo recebido e da consequente incorporação na Igreja, cada batizado participa da missão da Igreja. E nela, na missão de Cristo Rei, sacerdote e profeta. Irmãos e irmãs, essa tarefa é uma e a mesma em toda parte, sejam quais forem os condicionamentos, embora difira quanto ao exercício conforme as circunstâncias. Isso convida-nos a não nos tornarmos escleróticos nem fossilizados. Tirar dessa inquietude que não é de Deus. O zelo missionário do crente manifesta-se também como busca criativa de novas maneiras de anunciar e testemunhar, de novos modos de encontrar a humanidade ferida que Cristo assumiu. Em síntese, de novas formas de servir o Evangelho e a humanidade. A evangelização é um serviço. Se uma pessoa se diz evangelizador e não há aquele comportamento com o coração de servidor e se vê patrão, não é evangelizador. É um pobrezinho. Regressar ao amor frontal do Pai e às missões do Filho e do Espírito Santo não nos fecha em espaços de tranquilidade pessoal estática. Pelo contrário, leva-nos a reconhecer a gratuidade do dom da plenitude de vida a que somos chamados, dom pelo qual louvamos e damos graças a Deus. E também, e não é só para nós, é para dar. E leva-nos também a viver cada vez mais plenamente o que recebemos, e a partilhá-lo com os outros, com sentido de responsabilidade, e percorrendo juntos os caminhos, muitas vezes tortuosos, difíceis da história, na expectativa vigilante e laboriosa do seu cumprimento. Vamos pedir ao Senhor esta graça, de tomar na mão essa vocação cristã, e dar graças a Deus por aquilo que nos deu, esse tesouro, e buscar comunicá-lo aos outros. Muito obrigado. Conclui assim Papa Francisco com essa invocação de comunicar o Evangelho recebido, essa graça que Deus nos deu. Teremos agora a síntese em francês e a saudação que o Santo Padre, na sequência, fará também aos peregrinos de língua francesa.
Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro no Vaticano, a audiência geral com o Papa Francisco, que hoje nos traz a temática do Concílio Vaticano II, a evangelização como um serviço eclesial, dando sequência à série de catequeses dedicadas à evangelização, o zelo apostólico. Graciela, o Papa hoje toca uma temática muito interessante, porque vai buscar o seu ponto de reflexão já no primeiro concílio da história, recordando o concílio de Jerusalém, que não foi fácil, para quem conhece um pouquinho da história, da nossa igreja, não foi fácil, porque era uma questão ligada precisamente à ligação e ao anúncio da Boa Nova. Para quem é a Boa Nova? Até então, era só para os hebreus. Sim, e não exatamente. Para o mundo, e não para os gentios. Não para os de fora, né? Por isso que o Papa falou várias vezes, realmente essa nova evangelização é para todo mundo, né? Ninguém fica de fora. E ele sempre fala isso, não é um proselitismo, mas é um testemunho de vida, né? Que todo cristão é chamado a fazer. E já era uma questão, já nos primeiros séculos do cristianismo, né? A quem é a palavra de Jesus, né? A quem é, para quem ele quis atingir com a sua mensagem? Não só os hebreus, mas também os pagãos. Né? A igreja cresce, né? Por atração e não por proselitismo. Quantas vezes nos falou Bento XVI isso, e o Papa Francisco? Muitas vezes, como hoje também, né? A igreja não faz proselitismo. Se faz, não é cristã. Não é nada a ver com a nossa igreja. E voltando justamente também ao concílio ecumênico, o Papa faz um saldo do primeiro concílio para o concílio ecumênico Vaticano II, que nós temos a grande novidade, podemos dizer assim, através do documento Adigentes, né? Nós somos povo de Deus. Sim, povo chamado à evangelização já desde o batismo. Por natureza, exatamente, sim. Missionário, como recordava Papa Francisco. Né? Então, o Papa nos evidencia que existe uma ponte, então, entre o primeiro concílio e o último, né? Recordamos, né? Cujo arquiteto, e o Papa volta a insistir, quem é o arquiteto de tudo isso? É o Espírito Santo. E que muitas vezes a gente relega o Espírito Santo lá no cantinho, né? E só quando precisa vai buscá-lo lá, como se estivesse adormentado. É adormentado dentro do nosso coração. Ele nunca se adormenta, não. Né? E o Papa, então, insiste. Coloquemo-nos à escuta do Concílio Vaticano II. Vamos ouvir, então, a saudação agora que o Santo Padre faz aos peregrinos de língua francesa. Realmente, peregrinos de língua francesa. Particolare i fedeli di Rovereto in Svizzera, di Annecy, di Ajaccio e di Porto Vecchio. Fratelli e sorelle, invochiamo lo Spirito Santo perché questa Quaresima sia un tempo favorevole per rivitalizzare il nostro dinamismo missionario, rendendo un gioioso servizio al Vangelo e all'umanità. Dio vi benedica. O Papa saúda cordialmente, então, os peregrinos de língua francesa, em particular os fiéis de Rovereto, na Suíça, Annecy, Ajaccio e Porto Velho. Papa saúda. Irmãos e irmãs, invoquemos o Espírito Santo para que nessa quaresma seja um tempo, então, favorável para revitalizar o nosso dinamismo missionário, tornando um glorioso serviço ao Evangelho e à humanidade. Que Deus abençoe todos vocês. Na sequência, nós teremos agora a síntese em inglês e a saudação que o Santo Padre fará também aos peregrinos de língua inglesa. Timidamente, um sol aparece, beijando a nossa Praça São Pedro. Irmã Graciela, o Papa fala, recordando justamente essa ponte entre o primeiro e o último concílio, primeiro concílio de Jerusalém e o concílio Vaticano II, né, para descobrir, e a frase forte do Santo Padre hoje, que evangelizar é sempre um serviço eclesial. Eclesial, portanto, nunca
solitário, nunca isolado e jamais individualista. É uma chamada de atenção, um puxão de orelha para muitas realidades nossas. Com certeza. Quando ele falava, a gente ouvia, eu me lembrava do evangelho de hoje, né? Que é aquele em que a mãe dos discípulos pede para um ficar à direita e um à esquerda. E ele recorda, e o Papa Francisco recorda também, essa missão da evangelização como um serviço e não como uma busca de se autopromover, né? E que se eles, quem faz isso, ou busca ao menos essa autopromoção, acaba sendo um pobrezinho, né? Como ele coloca, e não realmente a serviço da evangelização e do crescimento da igreja. E o evangelizador, recordava também Papa Francisco, transmite sempre aquilo que ele mesmo ou ela recebeu. Se é individualista, o que será que ele recebeu, então? Né? Sim. Se é egocêntrico, se é solitário, evangelização é exatamente o contrário. E esse sentido de comunidade, né, que já tinham nas primeiras comunidades, depois, com o passar do tempo na igreja também, ele sempre resgata isso, né, o Espírito Santo, dentro dos seus concílios, esse sentido de comunidade. E outra coisa também que o Santo Padre recordava, que São Paulo também escreveu, 1 Coríntios, capítulo 15, 3, que nós ouvimos, né, o evangelho que ele anunciava e que as comunidades recebiam, e na qual também permaneciam firmes, é o mesmo que o apóstolo tinha recebido. Quer dizer, não era uma coisa diferente. Era uma continuidade importante isso. Não é diferente nem inventado, né? Eu recebi como um dom, por isso o Papa coloca, né? Eu dou gratuitamente, porque eu recebi como um dom. Vamos ouvir o Santo Padre na sua saudação aos peregrinos de língua inglesa. Wilton Park, ai vari gruppi provenienti da Inghilterra, Danimarca, Svizzera e Stati Uniti. Con fervidi auguri che questa Quaresima sia per voi e per le vostre famiglie un tempo di grazia e di rinnovamento spirituale, invoco su tutti la gioia e la pace del Signore Gesù. O Papa tem as boas-vindas a todos os peregrinos de língua inglesa, especialmente aos participantes da conferência Wilton Park e também dos vários grupos provenientes da Inglaterra, Dinamarca, Suíça e Estados Unidos da América. Com fervorosos desejos que esta quaresma seja para vocês e para suas famílias um tempo de graça e de renovação espiritual. Invoco sobre todos a alegria e a paz do Senhor Jesus. Saudação, então, aos peregrinos de língua inglesa. Próxima síntese que teremos será em alemão e a saudação que também o Santo Padre irá fazer aos peregrinos de língua alemã. Heiliger Vater, die Gläubigen deutscher Sprache möchten Ihnen ihre herzliche Zuneigung und aufrichtige Verbundenheit bekunden und versichern Sie zugleich. Papa recordava também nas suas palavras a dimensão eclesial da evangelização é o critério para verificar o zelo apostólico. Ou seja, é necessário essa verificação, porque a tentação de proceder solitariamente, ou seja, sozinho, né, está sempre à espreita, diz Francisco, de modo especial quando o caminho se torna impérvio e sentimos então o peso do compromisso. Papa diz também que é perigosa a tentação de seguir caminhos pseudo-eclesiais mais fáceis, ou seja, de adotar a lógica mundana dos números e das sondagens. Somos humanos e, naturalmente, a quantidade muitas vezes não espelha a qualidade, né? De confiar nas forças das nossas ideias, dos nossos programas, das estruturas e das relações que contam. O Papa insiste muito nisso, né? De confiar só naquilo que nós fazemos e não naquilo que o Espírito, né? Inspira, né? Ele fala seguir as modas de hoje, né? E ele coloca isso de forma muito interessante, mas realmente colocar-se sob o Espírito Santo, né, juntos como igreja. Então, é isso que dá a credibilidade àquilo que nós transmitimos também. Sabemos que tem a comunidade, a igreja, que também nos valoriza e confirma tudo aquilo que nós anunciamos. Agora eu faço uma pergunta para a irmã. Quanto é difícil atuar esse tipo de comportamento dentro de uma comunidade? Porque a senhora vive numa comunidade. Sim. É bonito perceber como o Espírito Santo age, porque nós viemos de várias partes do mundo,
mundo e a gente faz uma experiência de igreja em casa, né? Então a gente precisa realmente entrar em contato com todas as realidades, respeitar as culturas, mas saber que tem uma única, um objetivo que nos une, que é o seguimento de Jesus. Então acho que isso, quando sai desse espaço, a gente quer colocar a nossa própria individualidade. Se eu não tenho aquilo, o motivo pelo qual nós estamos reunidas, se alguma de alguma forma isso escapa dos nossos olhos, é onde acontecem os problemas. Mas se ele nos une e a gente sabe que está ali por ele, aí com certeza tudo é mais tranquilo. Vivemos a sinodalidade? Nós estamos estudando muito sobre o sínodo, inclusive é uma experiência interessante, né, das reuniões comunitárias sobre isso. Ouvimos o Santo Padre na sua saudação aos nossos irmãos alemães. Per poter annunciare con gioia il Vangelo al mondo. Signore vi accompagni sempre con la sua grazia. Papa saúda então os irmãos e irmãs em língua alemã. Nesse tempo de quaresma, vamos acolher o convite da Igreja à conversão e à penitência para poder anunciar com alegria o Evangelho ao mundo. O Senhor os acompanha sempre com a sua graça. Próxima síntese que teremos será em espanhol e, como já estamos acostumados, é o próprio Santo Padre quem faz a síntese da sua língua mãe e depois a saudação aos peregrinos de língua espanhola e, na sequência, em português. Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro no Vaticano a você que está seguindo através das emissoras de rádio, de televisão e através das nossas redes sociais. Hoje, a audiência geral retornou à Praça São Pedro, depois de um período em que foi realizada dentro da grande sala Paulo VI, nesse período ainda de inverno. Nós vamos ouvir agora, então, a síntese que o Santo Padre irá fazer em espanhol, a sua saudação aos peregrinos de língua espanhola e também, na sequência, a síntese que teremos em português. Vamos ouvir. Seguimos reflexionando sobre a evangelização. O Concílio Ecumênico Vaticano II apresentou a Igreja como povo de Deus, peregrino e missionário. Portanto, os que formamos parte deste povo santo, somos todos os bautizados, estamos chamados a evangelizar. Y lo que transmitimos es lo que a su vez hemos recibido. Este dinamismo garantiza la autenticidad del mensaje cristiano. Evangelizar no es una tarea solitaria o individual, sino es un servicio eclesial. Cada bautizado participa en la misión de Cristo, es decir, es enviado a anunciar la buena noticia, amando y sirviendo a los demás hasta dar la propia vida. Esto significa que no podemos permanecer como sujetos pasivos o meros espectadores. El celo apostólico nos impulsa a buscar siempre nuevos modos de anunciar y de testimoniar el amor de Dios. También nos urge a que, siguiendo el ejemplo de Cristo, demos respuestas concretas para consolar a los hermanos y hermanas que sufren. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. En este tiempo de cuaresma, como pueblo de Dios que peregrina en el desierto, pidamos al Señor que nos ayude a vivir fielmente nuestra vocación de bautizado y a encontrar nuevos caminos para evangelizar. Que Jesús los bendiga y la Virgen Santa los cuide. Muchas gracias. A saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua espanhola. Agora teremos, então, a síntese em português e a saudação aos peregrinos de língua portuguesa. Santo Padre, os fiéis de língua portuguesa desejam testemunhar-lhe filial afeto e sincera fidelidade e rezam por todas as intenções do seu ministério apostólico universal. No final desta audiência, cantaremos a oração do Pai Nosso em latim. Depois, o Santo Padre concederá a bênção apostólica, com um pensamento especial às crianças, aos idosos e aos doentes.
abençoará também os terços e demais objetos de devoção que cada um tiver consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Santo Padre acaba de pronunciar. Critério importante para verificar a autenticidade do próprio zelo apostólico é a dimensão eclesial da nossa ação evangelizadora. Tal verificação torna-se necessária devido à tentação que frequentemente nos assalta de querer agir isoladamente, por conta própria e apoiando-se na força das próprias ideias, quando a atividade missionária, diz o número 9 do decreto do Concílio Vaticano II sobre a atividade missionária da Igreja, não é outra coisa, nem mais nem menos, que a manifestação ou epifania dos desígnios de Deus. Ora, aprouva Deus chamar os homens a partilhar da sua própria vida e glória, não só de modo individual e sem qualquer solidariedade mútua, mas constituindo-os num povo em que os seus filhos, que estavam dispersos, se congregassem em unidade. E congregam-se na medida em que sobem rumo à nascente, que é o amor do Pai, manifestado no envio do Filho e do Espírito Santo à humanidade. Realização sacramental desta subida é o batismo. Pois bem, cada um dos batizados, independentemente da própria função na Igreja e do grau de instrução da sua fé, é um sujeito ativo de evangelização. Na verdade, a vivência do batismo, ao mergulhar-nos no amor fontal de Deus, arranca-nos a uma tranquilidade pessoal e estática, para nos levar a viver cada vez mais plenamente aquilo que recebemos e a partilhá-lo com os outros. O zelo missionário do crente manifesta-se também na busca criativa de formas novas de anunciar e testemunhar o Evangelho. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os fiéis de língua portuguesa. Cari pellegrini di lingua portoghese, in particolare i fedeli brasiliani della parrocchia Madonna Aparecida di Serrania, un fraterno saluto a tutti voi. Nel compiere questo pellegrinaggio, Dio vi benedica con un coraggio grande per abbracciare quotidianamente la vostra croce e con un vivo anelito di santità per illuminare di speranza la croce degli altri. Conto sulle vostre preghiere per me. Buon cammino di Quaresima. Eis a tradução das suas palavras. Queridos peregrinos de língua portuguesa, nomeadamente os fiéis brasileiros da paróquia Nossa Senhora Aparecida de Serrania, a minha saudação fraterna para todos vós. Ao realizardes esta peregrinação, que Deus vos abençoe com uma grande coragem para abraçardes diariamente a vossa cruz e com um vivo anseio de santidade para iluminardes com a esperança da cruz dos outros. Conto com as vossas orações por mim. Bom caminho da Quaresma. Saudação então à paróquia de Serrania, Minas Gerais, diocese de Guaxupé, uma peregrinação de nossos irmãos brasileiros, presentes também na audiência geral dessa quarta-feira, como também muitos outros peregrinos de língua
portuguesa. Papa recorda mais uma vez o pedido de orações pelo Santo Padre. Temos a síntese agora em árabe, depois a saudação também aos fiéis de língua árabe. Papa recordava também na sua catequese o decreto ad gentes, Vaticano II, que nos convida a considerar o amor de Deus Pai como uma fonte, que nos cria livremente pela sua extraordinária e misericordiosa benignidade. E depois nos chama gratuitamente a partilhar da sua própria vida e glória. Ele quis ser assim, não só criador de todas as coisas, mas também tudo e em todas as coisas. E o Papa recordou duas vezes, irmã Graziella, tudo em todas as coisas, conseguindo simultaneamente a sua glória e a nossa felicidade. Sim, o tema do amor de Deus é muito caro ao Papa, né? Especialmente, ele sempre tem que tocar nesse ponto para dizer que todas as pessoas são amadas por Deus e chamadas a se servir desse amor na sua vida, né? E é muito bonito perceber que realmente ele tem esse sentimento no coração de que todas as pessoas se sintam filialmente amadas por Deus. O amor de Deus tem como destinatário cada ser humano. Não é a metade, ou de lá ou de cá. E o Papa repetiu, todos, cada ser humano. E trata-se, recordava Francisco, citando ainda o decreto ad gentes, trata-se de um amor que alcança cada homem e mulher através da missão do Filho, medianeiro da salvação, nosso Redentor, mediante a missão do Espírito Santo, que age em cada um, tanto nos batizados, como também nos não batizados. Sim, é isso que é interessante quando ele faz essa comparação com o primeiro concílio, né? Que era exatamente essa dúvida, então, mas os pagãos que estão chegando agora, será que Deus fala através deles também? Por isso, pensar nos não batizados, né? Será que Deus fala através deles também? Abrir-se a essa novidade do Espírito Santo é um desafio para nós até hoje. A discussão de um primeiro concílio, Jerusalém, se a palavra, o Evangelho é também para os não-hebreus, e hoje o Papa reafirma, citando o Vaticano II, o último concílio, né? O destinatário é cada ser humano. Exatamente, o destinatário é cada ser humano, porque através de cada um deles também, Deus fala um pouquinho da sua palavra, né? Quanto a gente pode aprender com quem são cristãos, também com quem são não-cristãos, né? Então, estar aberto àquilo que Deus possa falar através do nosso irmão, sendo ele da mesma religião que nós ou não. Isso é sempre um desafio para nós, né? Como nós estamos preparados para essa novidade que todos os dias bate à nossa porta, das pessoas que pensam diferente de nós, que também estão tanto no coração do Santo Padre. E ninguém pode transmitir aquilo que não tem. Saudação do Santo Padre agora aos fiéis de língua árabe. A missão do Filho do Espírito Santo nos porta a reconhecer a gratuidade del dono della pienezza di vita alla quale siamo chiamati, dono per il quale lodiamo e ringraziamo Dio. Signore, benedica tutti, vi protegga sempre da ogni male. Papa, saúde então os fiéis de língua árabe. Ir ao amor do Pai, a missão do Filho e do Espírito Santo nos leva a reconhecer a gratuidade do dom da plenitude de vida a qual nós somos chamados. Um dom pelo qual louvamos e agradecemos a Deus. O Senhor abençoe todos vocês e os proteja sempre de todo mal. A saudação então do Santo Padre aos fiéis de língua árabe. A última síntese que nós teremos agora será em polonês e a saudação que o Santo Padre faz também aos fiéis de língua polonesa. O concílio também, recordava Francisco nas suas palavras, na sua catequese, nos recorda que a Igreja tem a tarefa de continuar a missão de Cristo, que foi enviado a evangelizar
os pobres. Por isso, acrescenta, a Igreja, movida pelo Espírito Santo, deve seguir o mesmo caminho de Cristo. O caminho da pobreza, da obediência, do serviço e da imolação própria até a morte. Morte que ele saiu vencedor pela sua ressurreição. E ser fiel, permanecer fiel a esse caminho, a missão da Igreja, será então a manifestação, ou seja, a epifania e a realização dos desígnios de Deus no mundo e na história. Importante o Papa recordar também isso, né? Que a Igreja tem a tarefa de continuar a missão de Cristo. Somos missionários. Exatamente. Ele recorda a nossa vocação primeira, né? A nossa vocação primeira é exatamente ao seguimento dos passos de Jesus. Desse Jesus que é pobre, obediente, que nos ensina o amor e a caridade. Essa é a vocação à santidade, que nos une como cristãos e que nos faz missionários, né? Ele relembra o nosso tríplice munis, né? Somos chamados a ser sacerdotes, profetas e reis. Então, junto com ele, anunciar esse reino de Deus ainda no mundo de hoje, com tudo aquilo que nós temos e somos também. E quanto às vezes é difícil seguir esse mesmo caminho de Cristo. Vemos a nossa atualidade, o Papa fala muito, né, do mundanismo, que muitas vezes chega dentro da própria Igreja, do carreirismo. O Papa não limita palavras para apontar as direções e também os escorregões e as cascas de bananas que nós temos, né, no nosso percurso, né? Então, o caminho da pobreza, da obediência, do serviço e da imolação própria até a morte. E nós vemos também hoje nos mundos de hoje, século XXI, quanta perseguição nós temos àqueles que são verdadeiros anunciadores da palavra. Sim, essa nossa união com Cristo não é só no anúncio, mas também no sofrimento, né? E o Papa é muito corajoso quando coloca isso. Realmente nós somos chamados à identificação com Jesus em tudo aquilo que ele é e que ele passou. Então, no seu sofrimento também continua hoje na sua Igreja, né? É claro que a coragem e o Espírito Santo sempre nos movem para frente, mas ele também é muito transparente em falar dos obstáculos que os cristãos hoje enfrentam, com certeza. E o Papa já tantas vezes disse, somos mais perseguidos agora do que o início da nossa caminhada como Igreja. E é uma realidade hoje que muitas vezes não se fecha com o telejornal, é uma realidade que continua. Né? E aí vem então um pouco do nosso testemunho. Como testemunhar num mundo como hoje, né, aquele anúncio que nós recebemos? É sempre um desafio. É sempre um desafio porque Jesus também nos chama à alegria, né? Como eu mostro essa alegria mesmo diante dos desafios. Saudação do Santo Padre aos fiéis poloneses. Se estão svolgendo dei ritiri espirituali. Possano essere un momento di riflessione sulla qualità della vostra umanità e del vostro cristianesimo per portare frutti di bene anche in favore delle persone che accogliete nel vostro paese, specialmente gli ucraini. Vi benedico di cuore. Papa saluta cordialmente os poloneses. Durante a quaresma, disse Francisco, nas suas paróquias e comunidades pastorais, estão se realizando retiros espirituais. Possam ser um momento de reflexão sobre a qualidade da sua humanidade e do seu cristianismo, para levar frutos de bem. Também em favor das pessoas que vocês acolhem no seu país, especialmente os ucranianos. Abençoo todos de coração. O Papa recorda mais uma vez os nossos irmãos ucranianos que fogem da guerra. Agora, a última saudação que nós teremos será a saudação que o Santo Padre faz sempre aos fiéis de língua italiana, que é a maioria dos fiéis presentes na audiência geral, né? Recordando sempre, como já recordamos também em português, na conclusão da audiência geral, nós vamos cantar o Pai Nosso em latim e vamos receber a
bênção apostólica do Papa Francisco, extensiva às crianças, idosos e aqueles que sofrem, e vai abençoar também os textos e os objetos sagrados que cada um traz consigo. Dirijo uma cordial boas-vindas aos peregrinos de língua italiana, em particular, saúda os sacerdotes de Amalfi Cava dos Tirrenos, também da Basilicata, exortando-os a serem pastores segundo o coração de Cristo. Saúdo e agradeço as paróquias aqui presentes, especialmente a de Maria Santíssima Imaculada de São Jorge e Único, São João Bosco em Potenza. Acolho com alegria os jovens da Crisma da Paróquia Maria Assunta de Nives, na ilha de Capo Rizzuto, encorajando-os no seu percurso de formação cristã. Saúdo também os militares da Aeronáutica de Brindisi. No Dia Internacional da Mulher, penso em todas as mulheres. Agradeço pelo compromisso em construir uma sociedade mais humana, através da sua capacidade de colher a realidade com um olhar criativo e com um coração terno. Esse é um privilégio somente das mulheres. Uma bênção especial para todas as mulheres presentes na praça. E um aplauso a todos eles. Elas merecem. Meu pensamento, enfim, vai, como de costume, aos enfermos, aos idosos, aos recém-casados, aos jovens, em particular aos estudantes do Liceu de Paula e aos estudantes de Monte Romano. Esses dias de quaresma, caminha ainda mais corajosamente nas pegadas de Cristo, buscando imitar a humildade e a fidelidade à vontade divina. E, por favor, queridos irmãos e irmãs, não vamos esquecer a dor do martirizado povo ucraniano. Sofre tanto. Vamos ter sempre presente nos nossos corações e nas nossas orações. A todos, a minha bênção. Vamos cantar o Pai Nosso em latim agora e receber a bênção apostólica do Papa Francisco. In nome Domini benedictum, et in nostrum in nomine Domini. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. E com a bênção apostólica do Papa Francisco, chegamos à conclusão da audiência geral desta quarta-feira. Agradecendo a presença de todos vocês, agradecendo a presença da irmã Graziella, muito obrigado pela presença, irmã. Uma alegria estar aqui também com você, Silvone. Estará conosco durante os próximos 3 meses, muito obrigado. E recordamos que para marcar a presença nas comunidades paroquiais, nós teremos
Papa que celebra as 24 horas para o Senhor na paróquia de Santa Maria delle Grazie, aqui em Roma, na Triunfale. O Papa presidirá essa iniciativa quaresmal nessa paróquia romana. O evento será celebrado nas dioceses de todo o mundo na véspera do quarto domingo da quaresma, ou seja, sexta-feira, dia 17, sábado, 18 de março, em preparação para a Páscoa da Ressurreição. É a 10ª edição, às 24 horas para o Senhor, uma iniciativa, recordamos, quaresmal, de oração e reconciliação desejada pelo Papa Francisco. Desejando a todos uma boa quarta-feira, um bom prosseguimento a todos vocês nesse dia que está nascendo, com a alegria de estar sempre com vocês. Dos estúdios da Rádio Vaticano em Roma, irmã Graziele Rigotti e Silvone José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.